Ele nasceu no Brasil, virou ator famoso na Argentina e agora está envolvido num escândalo sexual. O Fantástico conversou com a mulher que acusa Juan D'Artes de assédio. Teve um momento em que eu falei, basta, eu não posso. Este é Juan D'Artes, um ator nascido em São Paulo que ficou famoso em novelas argentinas. Um astro envolvido num escândalo sexual. Juan está sendo acusado por atrizes argentinas de estupro. Para fugir das autoridades, ele voltou para o Brasil. O silêncio pode ser o cúmplice mais íntimo de uma vítima de violência sexual. Para a atriz Thelma Fardim, foram quase 10 anos sem conseguir falar. Thelma é uma atriz muito conhecida na Argentina. Aos 16, participou de uma novela adolescente que fez tanto sucesso que o elenco saiu em turnê pela América Latina em 2009. O grupo contava com poucos adultos, entre eles Juan D'Artes. É um ator de novelas, um cantor também, muito conhecido, muito famoso e muito respeitado. Juan nasceu em São Paulo em 1963. É quase 30 anos mais velho que Thelma. Filho de argentinos, cresceu, morou, fez carreira no país vizinho e legalmente é também cidadão argentino. Pelo menos 6 outras atrizes denunciaram que o galã se aproveitava na hora de gravar as cenas românticas. Em comum, todas diziam que ele repetia sempre a mesma frase: olha como você me deixa. Porque a frase do patrão... Essa frase é um artifício que esse homem usa para colocar a responsabilidade na vítima. As atrizes foram à televisão denunciar Juan D'Artes. Até esse momento, a estratégia dele era processar as atrizes por calúnia, injúria, danos à imagem. E com isso, as amedrontava e as impedia de seguir. Até que Thelma resolveu procurar a justiça. Ela foi à Nicarágua, onde 10 anos atrás, ela e Juan fizeram a última etapa na turnê da novela adolescente. Tinha 45 anos. Ele tinha 45 anos. Uma noite começou a beijar meu pescoço. Eu disse não. Eu lhe disse que não. Ele agarrou a minha mão, me forçou a tocá-lo e disse, olha como você me deixa. E me disse, mira como me pones. Ele me jogou na cama, arrancou meu short. Eu continuava dizendo que não. Eu seguia dizendo que não. Falei, os seus filhos têm a minha idade. Não importou. Ele subiu em cima de mim. Você subiu em cima minha. E me penetrou. Depois de prestar queixas às autoridades, Thelma e outras atrizes denunciaram Juan publicamente e postaram o vídeo com o relato. Estamos falando de um crime grave, estupro de uma menor. Thelma tinha 16 anos. O caso ganhou capas de jornais, matérias especiais em revistas, virou tema de discussão na TV. Foi o relato mais doloroso. O Fantástico procurou Juan D'Artes, mas ele não quis dar entrevista. A única vez que o ator falou no assunto foi para o canal A24 da Argentina. Negou as acusações e disse que também iria para Nicarágua para tentar provar a sua inocência. Eu vou a Nicarágua, eu vou me apresentar. Foi ela que veio para cima de mim. Eu falei, você está maluca? O que você está fazendo? Eu sou mais velho. Fui eu que disse a ela que eu tenho filhos da idade dela. Por Deus, por que eu faria uma coisa assim? Como posso fazer uma coisa assim? E ele realmente deixou a Argentina, mas rumo ao Brasil. Partiu de um aeroporto pequeno, num voo em direção a São Paulo. Algumas fotos mostram a rotina dele no país. A justiça da Nicarágua emitiu um pedido de prisão do ator. Na última quinta-feira, a Interpol disparou um alerta vermelho. No Brasil, ele acha que está protegido. Ele não pode ser extraditado porque é cidadão brasileiro. O que a gente precisa é que o Estado do Brasil coopere. Em nota, a Polícia Federal do Brasil disse que está acompanhando o caso e ajudando as autoridades estrangeiras. Por ser brasileiro, Juan não pode ser preso no Brasil até que o Supremo Tribunal Federal faça um pedido de prisão preventiva. Ainda não se sabe quais serão os próximos passos da denúncia. Como que a acusação vai fazer com que este caso chegue à justiça brasileira? Mas aqui na Argentina, Thelma e outras atrizes encorajaram muitas mulheres
em não mais conviverem com o silêncio. Para se ter ideia, na linha telefônica de atendimento a mulheres vítimas de violências, as denúncias aumentaram 1.400% a partir do caso da Thelma. Relatos de mulheres de até 80, 90 anos que passaram a vida em silêncio. Socialmente, eu sinto que houve uma quebra, um antes e um depois. Tenho 77 anos e vivi uma época em que a mulher não podia se expressar. E sempre era acusada de mentirosa. Thelma escreveu um livro sobre o caso e publicou alguns comentários ofensivos que recebeu em suas redes sociais de pessoas que não acreditam em sua versão. Eu acredito no Juan D'Artes. Ele sempre me pareceu uma boa pessoa na televisão. A questão de acreditar nele ou não é da nossa cultura machista, de não se acreditar na vítima. Absolutamente machista, onde não se lhe creia a vítima. Jorge Rial é apresentador de um programa popular na TV. Ele conta que depois do caso, o tema gerou um debate na sociedade argentina. Especialmente no meio artístico, o assédio era considerado normal. Agora não. Mudou tudo e isso é muito bom. É preciso ter respeito pelas colegas. É uma revolução, ou melhor, uma evolução. Os homens mais velhos da minha geração, nós somos machistas em recuperação, buscando se adequar a uma nova etapa. Não é fácil, mas é muito bom. Não é fácil, mas está muito bom. A jornalista Valéria Sampedro vê no caso um caminho sem volta. É um processo longo, mas acredito que sim. A gente vê isso nas ruas, na mobilização das mulheres, cada vez maior. Parece uma frase pronta, a mulher empoderada. Empoderar-se é saber que tem direitos e começar a exercê-los e exigi-los. O saldo positivo é ver o que aconteceu com a sociedade. O mais difícil é parar de se sentir responsável e é que somos culpadas. Quando você se liberta disso, é que você consegue enfrentar a possibilidade de falar. A arte de não se calar é não aceitar mais conviver com o silêncio.